acho que o lugar que as pessoas vivem, a paisagem onde elas estão imersas, diz muito, né? Interfere muito na formação de quem elas são. Obviamente, completamente diferente de você crescer numa metrópole ou você crescer no sertão, na praia ou na floresta amazônica. São experiências que, com o ambiente, com a natureza e com a relação entre as pessoas que se cria nessas comunidades, que são muito marcantes, né? Determinam muitas coisas. Meu nome é Coraci, eu sou documentarista, sou do Laboratório Cisco, que é uma produtora audiovisual aqui de Campinas, sediada em Barão Geraldo. Sou estudante de doutorado no Multimeios da Unicamp. Em 2007, eu entrei no mestrado na Unicamp para fazer uma dissertação sobre videocartas. E aí fiz um estudo teórico, né, em torno disso, e tinha a ideia de fazer um curta também que tivesse a ver com, né, que fosse uma produção artística dentro da produção acadêmica. Nessa pesquisa, eu encontrei um filme produzido pelo Vídeo nas Aldeias, que é um projeto de formação indígena, né, em documentário, em cinema. E eles tinham feito um documentário que chama Das Crianças Ikipengue para o Mundo, que é são crianças dessa etnia Ikipengue. Elas estão na aldeia delas e elas fazem uma videocarta, mas é uma videocarta sem destinatário para o mundo. E elas vão conversando com a câmera, né? Então você, como espectador, sente que elas estão conversando com você e vão mostrando a vida delas. A gente brinca aqui, a gente come aqui, aqui é o rio que a gente gosta de nadar, essa é a fruta que a gente gosta de comer. E vão perguntando, e aí, na sua aldeia, como é que é? O que, que vocês fazem? Então elas travam um diálogo com o espectador o tempo todo. A ideia da Outra Cidade foi mostrar esse vídeo aqui em Campinas para crianças e adolescentes que vivessem diferentes situações dentro da mesma cidade, para eles responderem para as crianças. E aí a gente escolheu uma menina de classe média, um menino que estava em situação de rua na época, no centro de Campinas, e uma menina que morava na periferia. E aí cada um foi apresentar a sua Campinas para as crianças Ikipengue, né, fazer a sua resposta. E aí a gente pôde perceber como, não só dentro de grandes distâncias, mas dentro de uma mesma cidade, você pode ter formações e relações completamente diferentes, né? A Campinas que a menina de classe média ou com menina em situação de rua no centro ou que a menina de periferia apresentaram eram completamente diferentes entre si. Então, é um pouco essa ideia de que você nem mesmo precisa percorrer grandes distâncias para ter essa sensação dos diferentes contextos e como eles estão impregnados no que as pessoas são, como elas vivenciam uma mesma cidade, por exemplo, né? O espaço que nós temos, ele vai ter um impacto direto em como a realidade vai andar e se desenvolver. Isso é curioso porque nessa era da tecnologia, a gente tende a desconsiderar espaço, geografia, o que é isso? Desde quando isso tem importância no mundo de hoje? Não tem. O que tem importância? É a comunicação, é a tecnologia. Mas a gente acha que nós conquistamos a geografia, mas não. E a geopolítica é sobre geografia. E como essa geografia tem um impacto direto na política. Esse papel da geografia e da geopolítica tem tudo a ver com as nossas identidades. É a questão identitária. Quem sou eu, afinal? Vamos pensar num outro que nós temos todos em vista também, né? Aqui na nossa presença, Kafka. Né? Kafka era um judeu que morava na então Tchecoslováquia, né? Onde se falava tcheco, mas ele era da elite que falava alemão. Então, quem era ele? Era tudo e nada. Era uma realmente uma combinação improvável. Né? A mesma coisa com esses autores. Sou judeu ou alemão?
Eu pensava que era alemão, mas agora estão me perseguindo como se eu não fosse alemão. Isso Freud vai dizer. Quando ele vai, tem que ser obrigado a fugir para a Inglaterra, diz, eu sempre pensei que era alemão. Agora descobri que não sou. Russell, criador da fenomenologia, tinha dois filhos que tinham sido condecorados na Primeira Guerra Mundial. Um morreu, o outro foi ferido. Ele achava que, por favor, né, deu a sua prole em prol da pátria, pois foi retirado, ou não foi retirado, porque ele se aposenta antes, ele se torna emérito antes. Mas ele percebeu, sentiu na carne, porque Heidegger, que tinha dedicado o Ser e Tempo para ele em 1927, retira a dedicatória no início dos 30. Então essa gente perde a identidade, se é que tiveram alguma algum dia. Diáspora. Nós estamos contando a história de diásporas. Pessoas que saem, se tornam distantes, que se espalham. Acho que quando a gente sai do nosso lugar, a gente nem precisa ir para um lugar tão... Não precisa ir para outro país para se deparar com um modo de vida completamente diferente, né? Viajei bastante pelo Brasil já, e em cada comunidade que você chega, em cada lugar, você pode ter essa mesma sensação, né? De aprender, de estar em contato com um jeito de viver, um jeito de pensar, de se expressar, de se relacionar completamente diferente do seu. Quando a gente chega na expressão diáspora, a nossa lembrança, nossa memória cultural nos envia situações mais concretas historicamente. É muito ligada, por exemplo, à diáspora do povo judeu, não é? E a palavra, então, ela tem uma origem grega bastante evidente, né? O dias, através, e também os poros, né? Parece a disseminação, a abertura, né? A descentração, né? De alguma coisa, de algum povo, de alguma instância histórica. Então, diáspora tem esse sentido de espalhamento, né? E esse é o sentido que nós vamos aqui utilizar. E a mais complexa, mas ao mesmo tempo também talvez a mais interessante, porque existem muitas questões sobre a origem da própria palavra, é exílio. Porque exílio, segundo as mais recentes pesquisas às quais eu tive acesso, provém direto de uma palavra anterior ao próprio grego, ao próprio latim, na tradição das línguas indo-arianas, que seria o al, al, que depois fica u, por alguma questão histórica. E nós conseguimos localizar essa partícula no interior de uma palavra que é latina, mas também é portuguesa, brasileira, perambular. Perambular significa movimento. Então é interessante pensar como, na verdade, esse exul, essa palavra latina exul, não é? Que depois foi acrescentado inclusive um S, ela já significa desde a origem algo que se movimenta. Perambulação é uma forma, né, de movimento. Quando a gente estava na graduação na Unicamp, a gente tinha um grupo de várias pessoas de várias áreas, de amigos, assim, e a gente queria ir para a Amazônia. E aí uma das pessoas que estavam envolvidas nesse projeto, ela era da educação e ela já estava trabalhando com troca de cartas entre crianças da Amazônia e daqui de Campinas. E aí a gente resolveu pegar um embalo nesse projeto que ela estava fazendo e trabalhar com essa ideia da correspondência entre pessoas da Amazônia e de São Paulo. Mas aí, a partir do vídeo, a gente filmou videocartas aqui em Campinas, em São Paulo, onde a gente propunha para crianças e para adolescentes que mandassem mensagens para pessoas na Amazônia, contassem um pouco da sua vida e também fizessem perguntas sobre como era a vida de lá e dissessem o que elas imaginavam das pessoas da Amazônia. E aí a gente editou um vídeo de meia hora e a gente foi para... A gente fez uma viagem pelo Rio Negro, desceu o Rio Negro de barco, parando em várias comunidades ribeirinhas e tal, de São Gabriel da Cachoeira até Manaus, e foi mostrando esse vídeo de meia hora e colhendo respostas. Na época, imagina que não tinha praticamente celular, não tinha Skype, então essa ideia de você conversar com alguém pela tela, né, assim, assistindo uma imagem na televisão, era bem assim, inédita, causava acho que um impacto diferente, né, do que causa hoje. E a distância torna essa conversa mais interessante. Você tem mais elementos, né, de conversa. Então, quando a gente fez o Olhos Negros, a gente tinha essa ideia de dois pontos completamente distantes do país, a Amazônia e o estado de São Paulo, distantes fisicamente,
e muito distantes culturalmente também, né? São Paulo como um estado muito desenvolvido, muito rico, muito urbanizado, e a Amazônia ali nas comunidades ribeirinhas, né? Com contato, um outro contato com a natureza, com o ambiente, uma das regiões mais preservadas do país, né? E aí a ideia nesse primeiro projeto era trabalhar com os estereótipos. A gente tinha essa noção de que o contato entre essas pessoas, ainda mais isso há mais de 20 anos atrás, o contato entre essas pessoas, a forma como elas sabiam uma das outras, tinha muito a ver com a mídia tradicional, né? Com a televisão. E aí essa televisão ela tende a criar imagens muito simplificadas, né? Muito estereotipadas. E a gente queria trabalhar com isso, assim, como essas imagens eram muito estereotipadas e como essa conversa podia gerar novas percepções e novos entendimentos entre pessoas que eram todas brasileiras, mas que viviam Brasis completamente diferentes. O que, que eles pensam, como é que eles se sentem da biodiversidade que tem o Amazonas, como é que eles se sentem que o pessoal de fora, que vem de outros países, está tirando tudo isso, destruindo isso, e eles não, eu não vejo eles reagindo. É só isso. Pelo menos se eles reagem, nós não sabemos. Bem, aqui é a minha casa, tá? Eu sou a Emily, tenho 14 anos, amanhã estou inteirando 15. Mineira Rec tem lá no Amazonas, manda muita lembrança pro povo paulista. Eu não conheço nenhum deles, mas tenho tido boas notícias deles, do povo de lá. Eu quero trazer um pensador, um cientista político americano, que depois do 11 de setembro, o mundo todo saiu em busca de uma explicação. Qual era a razão pelo que estava acontecendo? E aí, um deles, o Samuel Huntington, que escreveu um artigo que depois virou um livro que se chama O Choque de Civilizações, parece que entendeu e preveu ou descreveu o que estava acontecendo. Ele define a civilização como a nossa identidade básica mais alta antes da identidade comum que nós temos como seres humanos. Então vamos começar de baixo para cima, né? Qual que é a nossa identidade mais básica? Quem sou eu? Qual é meu nome? De qual família? Da onde eu vim? Né? A minha família, o meu sobrenome. Essa é a minha identidade mais básica. Segundo lugar, onde eu moro? Mas onde eu moro, qual bairro eu moro? Então, sei lá, aqui em Campinas, sou do bairro tal, em São Paulo, sou do XYZ. Qual cidade eu sou? Sou de São Paulo e não de Campinas. Eu sou de qual estado? Eu sou de qual país? E acima de país? Pertenço a um continente. E acima de continente, antes de eu ser humano, a minha civilização. E qual é o elo que conecta e cria civilizações? Cultura e religião. Religião é a coisa que eu tenho em comum no mais alto nível, antes de me tornar ser humano, e que eu posso dividir com outras pessoas em outros lugares do mundo. E aí ele diz o seguinte: as guerras, ou a grande guerra do futuro, e será a última, ele diz que é o último ciclo de conflitos da humanidade, será um conflito entre civilizações. Tudo bem, por um lado tem, né, acho que o mundo acontecem movimentos para todos os lados, em vários lugares diferentes, as coisas coexistem, né? Então, legal, a gente tem um movimento de globalização, a gente tem a internet que faz tudo parecer perto, você digita e pesquisa sobre qualquer coisa, fala com qualquer pessoa, fala conversando e olhando para a cara da pessoa pelo celular de alguém que está do outro lado do mundo e que há 10 anos atrás era impossível. Então, tem um movimento de aproximação, né? Você chega num supermercado, eu acho que talvez há 20 anos atrás você sair do seu país e fazer compras num supermercado em outro país devia ser uma loucura, porque ia ter lá um monte de produtos que você nunca ouviu falar, que você não conhece. E hoje em dia não é assim, né? Se você chegar na Inglaterra num supermercado, vai ser bem parecido com o que vai ter no Brasil. A conexão e a globalização expôs realidades e diferenças que eu não fazia ideia que elas existiam. E isso fez eu ficar muito mais incomodado
aquilo não é legal, eu não gosto, eu desaprovo isso daí. Isso exacerba o choque e a tensão. Nós, brasileiros, ou pessoas estrangeiros que aqui moram, que aqui convivem, todos somos frutos de uma diáspora. Né? Mesmo se tivesse aqui um indígena, que vem há 30 gerações, se localiza, ele também é fruto de uma diáspora. Porque nós sabemos a possibilidade das imigrações pelo estreito de, pelo estreito de Bering, etc., que talvez não seja autóctone. Ou seja, quem não é fruto de uma diáspora na existência humana? Por que que nós criamos uma resistência tão extraordinária, né? De não aceitarmos o exílio como constituinte da nossa possibilidade de sermos alguém que nós realmente somos? Quem sabe a gente necessite da dimensão exílica no nosso interior. Quem sabe isso não vai nos ajudar a encarar os nossos medos.